I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, under the stars. Depois de uma faxina dessa que o Reginaldo fez, eu vou preparar o almoço, afinal de contas ele merece, não é mesmo? Vou fazer um almoço bem caprichado e vou mostrar pra vocês, mas não vou mostrar detalhadamente pra esse vídeo não ficar muito longo. Mas vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer, o que eu fiz, o que nós vamos almoçar, tá bom? Lembrando, gente, que ele não está agora, ele saiu com o tio dele, ele foi lá na rodoviária de Florianópolis comprar as passagens, pois os avós do Reginaldo, eles vão embora amanhã, gente, isso mesmo. Infelizmente, eles têm que ir embora. O avô do Reginaldo, ele faz tratamento em São Paulo, com médicos lá em São Paulo, então ele não pode ficar aqui muito tempo, pois essa semana mesmo ele já tem consulta lá em São Paulo. Então, infelizmente, amanhã eles vão embora. Mas vamos mostrar pra vocês o almoço, eles vão almoçar junto com a gente, e eu vou mostrar tudo pra vocês. I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without you. Que acordou e vai ajudar a mamãe a fazer papá, filha. É você, meu amor. Meu amor. Cadê meu bebê? Que acordou agora e vai ajudar a mamãe a fazer papá. Você vai, filha. Você vai brincar agora aí? Você vai brincar ou você vai ajudar a mamãe? Nossa, que legal.
Olha a cara dela toda amassada, gente. Olha só quem tava dormindo. Ela não quer nem ficar em pé direito. Ela tá meio tombando ali, tipo assim, ai meu Deus, eu queria estar dormindo. Mas tem que fazer almoço, né? Tem que fazer almoço pro meu papai, né? Gostosa. Isso, tem que ficar em pé, sim. Gostosa. Gente, hoje eu tô fazendo feijão preto, mas tem um motivo, gente. Eu não vi que tinha acabado o outro feijão, feijão carioca. Aí na hora de cozinhar, eu vi que não tinha, então tive que cozinhar esse mesmo, porque o original não tá pra ir comprar. E aí aqui eu já tô fritando tempero, aqui tem o alho e a cebola. Aí eu vou colocar um caldo quinoa pra derreter aqui. Depois que tiver derretido, eu vou acrescentar um pouquinho de cebolinha. Tomate, tá tudo pronto, até que não demorou muito, a Laurinha me ajudou, tá gente, enquanto eu fazia uma coisa, a Laurinha fazia outra, e agora está tudo pronto, graças a Deus. Então é isso, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, lembrando gente, que não foi nenhum almoço especial, não foi nada demais, um almoço simples, mas eu espero que vocês tenham gostado. Mostra pro pessoal, quem que você tá brincando, gente, olha o brinquedo dela aqui, ó, mostra. Olha lá atrás, ó. A peneira, gente. A gente traz a criança pra ficar aqui na cozinha com a gente. Isso que dá. Eu fui tirando aquela outra mão, ela não quis mais, jogou no chão. Né? Bonita. Linda. Fala assim, agora eu vou esperar meu papai chegar pra nós almoçar. Cadê o papai? Cadê o papai? Agora a gente vai esperar eles chegarem pra gente poder almoçar, tá bom? Se você gostou desse vídeo, deixa o seu joinha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Dá tchau. Tchau, dá tchau. Tchau, filha. Tchau.